coalha aí dentro da sua casa e correu o que é ruim, viu? Eu sou da Itandaqui, minha. Curvazona. Nevoeiro na frente. Logo na curva, não deu pra ver. A beira tava quase dentro do abismo. Nevoeirozão tava pior do que esse aqui, ó. Graças a Deus, tá todo mundo bem. Não aconteceu nada, só uns cortezinhos artificial, mas... Graças a Deus, nada demais não.